Aí na terceira pista Certo. Andar a corrida. Vou correr, mano. Vai correr pra onde? Vai pra dentro. Catar pra cá, assim, ó. Catar pra onde a gente vê aqui, ó. Porque pra cá não dá, não. Esporte elitista. Corre pra lá que eu vou correr reto. Tá? Beleza, então. Aí, ó. Quer ver uma hora ruim na vida do cara? É isso aí, ó, pá. Eu tô mandando aí no grupo aí pra vocês verem aí, ó.